junto. Vendo metade da carreira. Vai aparecer. Na Globo? Na Globo. Ô tia, dá um joinha aí, tia. Tudo bem? Olha, que amiga. Isso aqui é o piqui, gente. É o melhor de Capaz, o melhor da cidade de Salinas, viu? Melhor de cidade de Salinas, né? Exatamente. Olha, é o tempero do Cerrado. Então, tá bom. Depois vocês vão assistir vocês lá no YouTube, tá? Pesquisa lá. Ciclismo Joinville. Vai pra lá, beleza? Pode crer, meu amigo. Vou levar alguma coisinha aí, você? Cachaça de Salinas. Olha a cachaça de Salinas. Quanto que é essa garrafinha aqui? R$10. A gente vai dar uma volta depois que a gente vem aí, tá? E essa aqui, quanto que é essas garrafas? Essa pet aí tá R$10. Cachaça pura. Pura. Isso é queijo. Queijo? O pessoal fica olhando, né? É. Vem, tia Nel.
vamos achar um negócio pra comer, que já é 2 horas. Ô tia, que mercado que é esse aqui? Mercado Salinas. Mercado Municipal? Municipal de Salinas. Estamos aqui no Mercado Municipal de Salinas. Como é que é, tia? Eu tenho que levar.